chegando agora aqui em Curitiba, ok? Agora temos algumas novidades aqui. Vamos lá. Beleza? Bom, beleza? E aí, tudo bem? Tudo bem? Beleza? Opa, perdão. Não, fica tranquilo. Eu não pego. Já vai lá pegar isso. Deixa a caixa de perdão. Tranquilo. Coloca minhas papas, não. Especial. Aí você me diz esses carros. Quais são as máquinas aí? Fala. Speciale. Speciale. Uma performante. Uma performante. Tem minha três. Tá chegando lá. Outra CL63, aqui outra geração e uma 348. CL63, outra geração. 348, tem mais uma lá atrás. Tinha que ser você. Tá só começando, hein, a brincadeira. Teremos mais surpresas mais tarde, com certeza. Ó, essa aqui. Se for abrir a porta, chega aqui pertinho. Olha aqui pra mamãe. Fica mais aqui, ó, porque eu acho que você pega melhor a foto. Não, não, é só mãe só. Fica aqui perto. Vai ficar bonita a foto, hein, mano? Ó, legal, hein? Tudo bem? Prazer, Ed. Ô, Ed, eu sou o Ed Milson. O pai dessa coisinha. Acompanha. É. Na hora, desenvolvendo aqui a máquina. Muito legal. Shopping Betel, Curitiba. É. Onde a galera veio parar? Curitiba. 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 Gosta de Hudson. No Hudson. E tá tendo um negócio muito legal aqui. Um RS3. Brincadeira, um Zonda F azul. Com. Né? Um negócio lindo, ó. Que tá quase chegando, pênalti. O cara tem que ter a bola ali. Deu pela volta, viu? Uma voadora, né? Só fechar. Que
Mas nós estamos aqui, ó. Olha que beleza. O carro tá bem seguro. O carro que pega fogo, sendo o carro do corpo de bombeiro. Olha que beleza. Maravilha, hein? Boa ideia. Uma ideia muito cara, né? Pra nós, mas é uma boa ideia. Bem, é isso aí. Estamos em Curitiba, no Hotel Hudson, olhando um negócio sensacional. Sensacional. Um Pagani. 760? Não, um Zonda F. Azul. Muito maravilhoso. Putz, grilo. Vou mostrar um pouquinho pra ele. Coisa mais legal desse carro aqui que eu achei, essa Zinha Tubarão aqui, sensacional. Um carbono, esse é um folhozinho também, tá vendo? Carbono. Um detalhe que não sei se todo mundo sabe, mas o carro não é do Brasil, não. Só foi uma charrete, né? Paraguai. Só que tem que entender um carro que é relativamente barato, que é assim, tem muita A especial é acelerando, mano. Meus queridos, esse é o Zonda.
Chegamos aqui no subsolo, o senhor Fernando Vinalini. Opa! Fernando aqui. Estamos aí, cara. Chegamos em Curitiba. Que licença de chegar lá? Chegou. O som chegou. Momento de extensão. Daqui a pouco era. Não, já falei, com esse carro. Deixa eu falar, mano. Mais 50 pessoas. Olha o som, olha o som. Olha o som. É, meu amigo. Muito carro. Muito carro. É isso aí. Estamos no... Como que chama? É Pátio Batel Shopping. É, aqui em Curitiba, viu? Aqui em Curitiba, olha que beleza. Aí, ó, beleza. Tá tendo... Palameira. Tá tendo um barulho vindo. Que né? Esse cara aqui? Então, 348. GTS, GTS. De Campinas. Então, nós estamos no encontro do Dream Road. Que é o... Né? Tá vindo um negócio aí. Tá chegando uns carros aí que vocês vão assustar bastante. Olha. Olha o Challenger. Challenger. Não, a roda desse meio atrás. É. Nossa, olha preto. Tem um peso aqui, tá perdido. Oh! Lindo, hein? Negro. É o negro. Vai, Vi. Vamos lá. Continuando. Porsche. A Vera é essa. Isso tá valendo. GTR não podia faltar, hein, Gabriel? Não podia faltar, né? Ainda aqui no Pátio Batel, com muito carro legal, cara. Agora há pouco, esse aqui tava dando muito heavy, uns heavy muito bonito, puta que pariu. Jonas, coloca aí.
aqui o negócio foi pá, pá. Vou mostrar o que mais tem aqui rapidinho. Ó, atrás dos Honda tem uma 348 TS ali. Aqui tem uma SL63. Aqui uma 335, né? O RS6C7. Camarinho SS, uma beleza. Corvette C7. Um PT Roadster. Panamera. Essa maravilha. Uma 450 Itália. Se eu não me engano, é Rosso Maranello. E é sensacional. Olha essa cor, velho. Um Carreira S 99 Funk Mark 1. Mais um Corvette C7. Um Challenger. TCSRT, que eu não sei onde está escrito, que eu não manjo. Uma A vermelha. Um Boxster S. Um MG GT com uma roda muito legal. Uma Funken Speciale no teste. Performante. E aí, vai de bola. Valeu!